Esse cântico terminou muito cedo. Irmã Erika, esse cântico pode repetir. Você pode repetir? Seria lindo. Repetindo, fazendo harmonia, repetindo, saindo com o homem, depois sair com a mulher, repetindo assim. Aí deixaria a gente lá no céu. A gente ia subir, parou. Mas agradeço a Deus pelo cântico. Irmãos, a gente vive enganado. Sabe que você está sendo enganado? A gente vive a vida enganada. A gente não é inimigo. Nós não somos inimigo no meio de nós. Alguém é inimigo meu aqui? Não. Eu sou inimigo de vocês? Não. Mas às vezes a gente sofre. Afinal de contas, a gente quer amar irmão, irmã. A gente quer servir a igreja do Senhor com temor e tremor. Mas a gente sofre. Porque a gente perdeu as línguas, os vocabulários, as palavras. Afinal de contas, a gente quer falar coisas boas, abençoadas para os irmãos. Mas a palavra que sai da nossa boca é muito rude, muito bruto. Aí a gente assusta mesmo. Mas só que a gente não tem tempo para corrigir, porque a palavra já saiu da sua boca. Essa flecha já foi atirada. Isso machuca você e eu. Como nós amamos entre nós, respeitamos. A gente vive enganado. Tem coisas que a gente orou a Deus. Deus me abençoe. Deus abençoe meu emprego. Para eu terminar bem esse estudo. Arrumar um emprego decente ou algum estágio para eu possa continuar meu estudo. Eu quero manter minha família com a dignidade. Mas quando a gente tem trabalho, quando a gente arruma nosso negócio, nada mais isso que atrapalha a nossa vida diante de Deus. A gente vive enganado. E, licenciado Dario, muito obrigado. Você sobe, vê, né, luz, essas coisas que crianças estão apagando. Toda. Mas não tem problema, nossa igreja é uma igreja, a família. Irmãos, eu sendo pastor, eu ligo tudo. Só fico assim, eu já sei quais lâmpadas que está queimada, eu já sei. Eu ouço passando na toalete, alguém aperta a descarga, eu já sei, fluxo da água está sobrecarregado ou não. Quando eu entro à igreja, se tiver mancha na parede, eu peço perdão a Deus. Eu choro, eu peço perdão, eu falo para Deus, Senhor, eu vou fazer esse povo te honrar. Eu tenho muito convite, ano inteiro, assim eu não saio, pessoal, porque eu amo esse lugar. Mas quando eu saio,
desde saindo do portão da igreja, eu aprendo. Qualquer nova imagem, uma conversa, uma palavra, um sinal, Deus me revela. Ele me provoca inspiração. Uma saída dessa, eu traz com a nova mala das palavras vivas que Deus entrega para mim, para compartilhar com vocês. A gente vive enganado. Vive enganado que você não é reconhecido pelos irmãos. Isso não é verdade. Eu sei como cada irmão serve esta igreja com amor, com a pureza. Mas decorrido o tempo, a gente perde pureza. Porque a gente carrega na nossa vida interior, Senhor Jesus Cristo, meio tempo, diabo que reside em nós. Aqui não é seu, irmãos. Aqui não é paraíso. Aqui é mundo carnal. Homem que adora a Deus com amor e graça, com a mesma boca você fala todo tipo de maldade para outro irmão. Irmãos, toma cuidado, não vive enganado. Muita gente acha que a gente está vivendo este presente, neste momento, de estado de paz. E pensa que guerra só existe lá na Síria, lá na Palestina. Sim, lá tem guerra mesmo. Muita gente sofrida morre. Mas a gente está no meio da guerra aqui também. Cada dia você está batalhando. Nem você tem condição de adorar neste momento, com mente, com corpo, 100%, porque seu corpo já está cansado. Até essa Copa é plena guerra. Esse jogo de futebol só não tem metralha e bomba nuclear, mas cada chute, cada pancada é uma guerra, pessoal. Essa é uma guerra, pura guerra. Lembra bem que a gente está vivendo numa guerra. Essa é sabedoria. Uma guerra dentro da família. Tem bomba nuclear dentro da nossa família. Qualquer hora pode ser lançada pela boca da sua esposa amada. E qualquer momento seus filhos podem pisar mina que estoura, explode em qualquer momento. E você fica preso. A gente tem guerra dentro da família. A gente tem guerra dentro de onde você trabalha. Porque você se sente humilhado. Você se sente você empregado. Você vê que seu patrão não te recompensa de acordo com seu contrato e seu merecimento, o seu trabalho. Mas quem é patrão fica indignado, porque esse empregado muito oportunista, não trabalha as coisas com coração, decência. Então ele acha, o patrão acha que seus funcionários são covardes. É uma pura guerra. Você está estudando doutorado, mestrado, seus professores, professoras, acha, será que esse aluno vale a pena investir minha vida? E os alunos, doutorandos, mestrandos, pensa, eu sendo abusado por a escravidão.
É mundo meramente e puramente uma guerra, pessoal. Pois é, toda a história de ser humano é uma guerra, pessoal. Essa guerra está escrita, registrada na Bíblia também. Assim que Deus criou o homem, Satanás sabia muito bem como vencer o Deus. Como que um Satanás, um diabo, pode vencer Deus? Então ele escolhe o quê? Seu filhote. Seu homem criado que possui imagem de Deus. Esse eu posso derrubar. E eu quero, como se fosse a gente ver, quando o seu filho está em enfermidade e doente, até você sente que, ah, eu que gostaria de estar doente. Resolver logo isso. Não sente nisso? Satanás sabe muito bem que acabando com o filho e mata filho, ao mesmo tempo mata pai e mãe junto. Aí ele escolhe. E escolheu bem. Por causa de pecado, nós tornamos escravos do diabo. Mesmo que você faz coisas com boa intenção, com presa, passando tempo, na verdade você serviu a igreja, você serviu um trabalho, fez tudo isso para Deus. Mas depois você vê que você começa a murmurar pelo desconhecimento dessa desaprovação dos homens. E você fica indignado. Você fica frustrado. Mas no início você não fez tudo isso para Deus. Sim, mas por que você fica triste por causa dos homens então? Deus não sabe disso? Sabe. Mas Satanás, diabo, fez e mexeu sua cabeça, sua mente, seu pensamento. Em vez de você perdoar irmão, você julga irmão. Como se fosse você nunca errou na sua vida. As pessoas, em vez de se livrar e acusar outras pessoas. Esse cenário a gente já viu no jardim de Éden. Quando Deus falou, por que você pecou? Por que você não ouviu? Por que você ouviu mais palavra da sua esposa, Eva, do que a minha própria palavra da promessa? Sabe o que o homem respondeu? Eu pequei por causa de mulher que o Senhor que criou. E nunca pedi. Então a gente sempre tem essa tendência de passar nosso erro, falha para outro. E a gente engana com isso. A gente vive enganado. Diabo é o quê? Pai da mentira. O que que Satanás faz? Que nossa vida seja confundida. Afinal de contas, eu penso assim. Quem está na igreja Água Viva... Tem alguns irmãos ou de visitantes que está aqui, seja bem-vindo a meio de nós. Mas realmente ama esta igreja por causa do Senhor Jesus Cristo. Amém? Amém. Mas interessante, ser humano é a única espécie de ser vivo que mata a mesma espécie. Você viu? Leão come leão? Não. Leão come veado, outro animal. Você viu cachorro comendo cachorro? Não. Gato comendo gato? Não, gato pode matar rato. Não gato, mas o homem mata o homem. O homem critica o homem. O homem condena o homem. Faz isso. Se alguém conviveu com aqui, com a gente, aí você, sua visão mudou, você está fora desta igreja. Irmãos, Deus abençoe você. Você não pode falar mal daqui. Isso não é estar falando mal daqui, você está falando mal para Deus.
Onde você chegou? Por causa desta igreja. A igreja do Senhor. O que você está fazendo? Tudo saiu daqui. Você não pode cuspir cara da sua mãe e seu pai. Você não pode cuspir. Sem ela, sem ele, você nem tinha nascido aqui. Mas a gente vive enganado. Porque aqui é terra, não é céu. Aqui não é reino de Deus. Aqui é mundo cruel. A gente aprendeu a palavra de Deus. Quando seu irmão pecou contra você, você perdoou? Ou julgou? Quem é nós para julgar um homem diante de Deus? Como que a gente conhece toda a história da pessoa que você não viu? Você nem conhece? Você não conhece como que essa igreja nasceu? Você não sabe quanto tempo eu rogando Deus? Irmãos, eu não coloquei nome da igreja durante 5 anos. Sabe por quê? Eu não queria fechar. Eu tinha certeza que essa igreja será fechada. Por quê? Eu escolhi o povo mais, eu digo, mais fraco que existe. Então, qual era a minha conclusão? Essa igreja não vai durar. Já imaginou? Família de pastor é maior dizimista da igreja? Já viu? Mais 5 anos, primeiros 5 anos dessa igreja, maior dizimista dessa igreja era minha esposa. Essa igreja vai sobreviver? Tem um irmão que se tornou até líder da igreja, ele estava brigando porque fez oferta de R$200. Aí o homem estava brigando com a esposa. Por que fez esse dízimo de R$200? Quase se divorciando. Eu falei para a esposa, não faz. Se você quer fazer, conversa com seu marido. Eu não quero que você se divorcie por causa de R$200. Depois essa pessoa se tornou o maior dizimista dessa igreja. História muda. Porque essa igreja não é minha igreja. Igreja do Senhor Jesus Cristo. Amém. A gente vive enganado aqui. Nessa viagem eu refleti muito. Porque eu estava muito doente. Eu estava doente mesmo. A temperatura não abaixava mais de 40 graus. Tinha muito catarro que me pegou. Não conseguia dormir. Mas eu não queria me entregar para a enfermidade da minha vida. Ainda bem que onde o hotel que eles me acomodou tinha banheira de imersão. Toda noite eu estava dentro de água quente. E refletindo. Senhor, é impossível esse povo não receber bênção de Deus. É impossível. Eu tinha certeza, ouvindo sua voz. Deus, como se fosse falando para mim. É isso mesmo, é impossível, todo mundo vai ser abençoado. Eu falei, então por que, Senhor? Por que, Senhor? Aquela pessoa, Senhor, precisa ser abençoada. Aquela pessoa, Senhor, mas como? Aí Deus deu uma palavra que não é Bíblia, mas é um cristão, bom cristão, Winston Churchill. Ele falou, success is not final. Sucesso não é final. Failure
is not fatal. Sua perda não é fatal. It is the courage to continue that counts. Coragem, a coragem de continuar. Somente isso que conta. Eu rogo a Deus, Senhor, me dá coragem de continuar a ser pastor desta igreja. Me dá coragem de fazer discípulo do seu povo precioso daqui. Senhor, me dá coragem de mesmo a crítica, mesmo com dificuldade, eu quero continuar, Senhor. Me dá coragem. Sucesso? Pessoa que está com sucesso pensa que já terminou a vida. Não é, pessoal. Até a gente viu Eike Batista, o homem mais rico do Brasil. Agora é o homem mais endividado do Brasil. A gente viu. Você tem 10% fortuna do Eike Batista tinha? Vocês colocam as suas bicicletas, vocês colocam as suas coisas importantes na sua sala. Ele colocava Lamborghini na sua sala. Está penhorado, não pode vender. Não seja enganado, a vida. A vida ainda não terminou. Está em processo. Você perdeu sua vida, falhou. Humanamente pensando, você sabe que você é muito difícil relevantar, ter revanche na sua vida. Isso chama pensamento do homem. Mas Deus que a gente acredita é o quê? Aquele que quebra a rocha na que de uma água viva. Cai pão, maná, do céu para a terra. Manda manada de cordoneses para dar carne. Ressuscita morto Lázaro e a dá vida. Esse Deus que a gente acredita. Amém? Mas eu pergunto, você acredita mesmo? Eu acho que vocês não acreditam. Você está enganado que está acreditando. Mas se você acredita, as coisas mudam. O que eu percebi, cristãos acham que acredita, mas está enganado. Se acredita, irmãos, por favor, acredita em mim também. Eu sou pastor, eu não sou safado, não. Eu não sou vigarista, não. Eu não fiz essa igreja ser rico. Eu não me tornei pastor para fazer alguma coisa com essa igreja. Eu fiz essa igreja pela misericórdia de Deus. Aqui tem igreja, a maior igreja da colônia. Conselho, o pastor lá titular já tinha decidido me colocar no 91, pastor titular. Desculpe, 2001. Mas eu saí. Sai, eu não preciso dessas coisas. Eu vou fazer um ministério que nenhum coreano imigrante fez. Eu vou fazer isso porque não vai dar certo. Aí fiz uma igreja, se tornou uma igreja de coreanos imigrantes. Não era a propósito, então deixei. Eu refiz outra vez Igreja Água Viva. Stella, eu não falava bem ainda português daquela época, final de 1990 e pouco. Eu falava mais língua coreana, porque eu servia a colônia coreana. Mas ano 2000 diante,
Eu só falava a língua portuguesa. Estela, eu falo bem coreano. Eu falo igual pastores coreanos lá, igual. Eu posso usar vocabulários muito difíceis, teológicos, níveis altos. Mas eu deixei. Aqui no Brasil, eu quero ver brasileiro se tornando povo de Deus. Eu quero que igreja brasileira seja discípulo do Senhor Jesus Cristo. A gente vive enganado. Hoje a palavra de Deus fala: ora, nós que somos fortes. A Bíblia diz que a gente tem que ser forte. Por isso ela fala que nós que somos fortes. Por que você tem que ser forte? Por quê? Forte, irmão, só com força você pode cuidar e guarda bem o que realmente é precioso. Se você não é forte, você não pode cuidar seu filho. Se você não tem força, você não pode sustentar sua família. Se você não tem força, você não pode cuidar onde você trabalha. Se você não tem força, você não pode continuar a viver. Se você não tem força, porque você está brava hoje? Porque você irritou? Porque você não tem força para aguentar. Aí você estourou. Pessoa que grita assim, porque não tem força. Se você é rico, rico mesmo, mesmo que você anda com calção, chinelo, não tem problema. Não é assim? Mesmo que frio, não tem problema. Você é muito rico, você pode ligar. Ô, meu secretário, pode trazer casaco? Você pode fazer. Você é rico. Quando é rico, você não precisa falar. Já viu algum rico falar assim? Eu sou muito rico. Você viu alguém falar assim? Não, rico não fala. Se é bom médico, não precisa falar. Eu sou bom médico, pessoal. Vem para eu te cuido, eu saio. Não fala. Bom médico, sua agenda já está preenchida durante um ano, dois anos. Não precisa falar. Se você toca bem instrumento, você não precisa falar. Você ajuda todo mundo. Não tem, você pode tocar, pode errar, eu conserto. Você pode falar, não tem problema. Só fica aqui. Não é assim? Isso faz a gente na família. Pai, mãe, seu filho, mal assim, aprendido assim. Não, papai resolve. Vai, vamos lá, eu faço. Porque papai, mamãe, porque você não é forte. Você tem que ser forte. Só forte que pode guardar coisas mais preciosas da sua vida. Sem força você começa a perder. Perde. Aqui disse: ora, nós que somos fortes, devemos suportar as debilidades dos fracos e não agradar-nos a nós mesmos. Lá em cima, mãe é forte. Lá, mãe, cuida da filha. Está cuidando Gabriela. Mãe é forte. Mãe que cuida. Se mãe não é forte, doente, não pode cuidar seus filhos. Você é forte financeiramente, aí você pode ajudar as pessoas, você pode fazer empregos para sustentar as famílias, você fica forte. Na verdade, você não precisa trabalhar tanto, não. Mas se você é forte, até isso não é sua alegria. É melhor para mim diminuir, porque lucro já é suficiente. Mas não, você vê que para mim é quase nada. 6 por meia dúzia, mas eu faço isso só para abrir mais vaga de trabalho. Algumas famílias vão viver.
porque é forte. Você tem que ter forte. Você tem que ser forte. Você tem que ter força. Aqui, língua coreana traduziu, versículo 1, 믿음이 강한 우리는. Essa é nova versão. Essa nova versão errou. Por isso, quando você vê Bíblia coreana, essa palavra 믿음 vem com uma letra bem pequena. Porque eles acrescentaram. Porque a palavra original não existe essa palavra. A tradução anterior é melhor. Essa é a falha fatal. Lá está escrito assim somente. 강한 우리는. A português está correta. Ora, nós que somos fortes. Mas a língua coreana está escrita assim. Ora, nós que somos fortes na fé. Acrescentou a palavra na fé. Não existe. Na Bíblia original não existe. Quem quer saber, vem na minha sala que eu mostro a palavra original. Não existe essa palavra. O cara inventou cada coisa errada. Sem me consultar. Você acha que todo mundo é dono da verdade? É. Tem que ser forte. Mas o mundo animal é diferente. Você já foi um dia, gostaria de levar você a Kruger National Park, maior safari do mundo, na África do Sul. Na Quênia tem Serengeti, também é bom. Lá ainda não fui. Mas lá, quando você vai na safari, você vê. Lá não é zoológico, não. Lá tem veados, springboks, tem quinus, né? Aquele, vou falar, feio, né? Tudo está lá. E lá do você olha, tem leões. Família de leão. Vive junto. Mas tudo em paz. Só essa paz quebra quando animal feroz se levanta. Porque quando ele levanta, ele vai passear. Ele não passeia, não. Ele levanta só para caçar. Quando leopardo, quando uma onça, quando uma leoa se levanta, você vê. Aquela paz se quebra na hora. Springbok, né? Esse veado que come grama, de repente fica assim. Instinto. Sabe que alguém vai virar? Lanche para leões. Caça, irmãos, caça não demora de 10 segundos. Porque esse animal feras se levanta, ele vê assim, ah, hoje eu estou com muita fome, minha família é muito fome, então eu pego aquele veado gordo, forte. Não, não, sempre pegar filhote ou animal machucado. Porque presa fácil. Eu vi algumas vezes, de repente eu vi tudo normal, de repente eu vi springboks, veados, de repente, porque instinto, ele sabe, vai acontecer alguma coisa. Aí de repente, uma leopardo voou, aí subiu na minha frente, uma árvore, já caçou, filhote de veado, já subiu. Menos de 10 segundos, coisa rápida. Mundo animal, quando um animal feroz, forte, se aparece, os fracos são mortos. Mas sociedade humana também se tornando assim. Mas a Bíblia nos ensina. Quando um forte se levanta, meio dos homens, para ajudar os fracos. Amém? Por isso que vocês têm que ser fortes. Essa é a nossa oração, Senhor. Cada membro dessa igreja. Seja forte. Seja nossos jovens fortes. No seu estudo, na sua profissão. Pessoa que tem talento de estudar, talento de trabalhar. Não é assim? Seja forte no trabalho. Seja forte. E ganha dinheiro, sim, seja forte. Mas não para acabar fracos. Mas sim o quê? Devemos suportar as debilidades dos fracos. Aqui está escrito a palavra dever. Esse é nosso dever. Qual é dever? A
Às vezes eu penso assim, já imaginou? Nem Eike Batista pensou que ia perder tudo o dinheiro, não é assim? Já imaginou se ele soltasse esse dinheiro antes de acabar? Para Deus era outro mundo já. Esse número era virtual. Estava aí e desapareceu. Irmãos, seja forte. Somente forte que pode cuidar preciosas da vida. Amém? Repita todo mundo, primeira frase. Todo mundo junto? Ser forte é ter a força para guardar o quê? Segundo. Mas se lembra bem, todo ser humano tem parte forte e parte fraca, ao mesmo tempo. Não é assim? Tem pessoa que é bom para trabalhar, bom para a sua ação, mas é fraco na sua conversa. Tem pessoa que fala bem, mas trabalhar é fraco. Pessoa que tem dinheiro, mas não sabe administrar. Pessoa que administra bem, só que não tem dinheiro. Não é assim? Pessoa que canta bem, mas não tem tempo para cantar. Pessoa que só tem tempo, mas não sabe cantar. Irmãos, a gente tem parte forte e fraca ao mesmo tempo. Sua fraqueza, eu que tenho que tomar, eu que tenho que suportar. Minha fraqueza, você que tem que me suportar. Amém. Então não esqueça. É melhor coisa, sabe o que é? Quando marido e esposa é totalmente diferente. Esse é muito bom. Mas geralmente, quando é totalmente diferente, só briga. Por que você é assim? Por que sempre você é assim? Não. O que você não tem, ela tem. O que ela não tem, eu tenho. Você tem que tentar. Mas a pessoa não pensa assim. Por que sempre você é assim? Pessoal, eu e minha esposa, vocês acham que concordam? Eu e minha esposa é totalmente diferente. Já é diferente. Ela gosta de dormir cedo. Eu não. Eu só dormo alta madrugada. Ela é assim. Ela é mais assim, paciente. Ela é mais assim, suave. Não, eu sou muito prático. Eu já falei, já faço. Mas, sabe uma coisa? Eu também estou mudando. Eu aprendo, dormi um pouco mais cedo. Eu também fico mais paciente. E também eu falo para ela, fica mais um pouco prática. E a gente ficando um e outro, ajudando. Porque todos nós somos o quê? Forte e ao mesmo tempo, fraco. Mas quando a gente detecta, quando você sem querer mostra sua parte fraca, você fica brava. Ah, eu não sou forte, fraco não. Eu sou fraco. Mas essa parte eu sei. Essa parte fraca me ajuda. Mas essa parte eu sei. Então me ajuda. Eu te ajudo. Esse é melhor casal, melhor família, melhor igreja, melhor sociedade. Amém? Amém. Então, saiba bem que nós temos forte e fraco ao mesmo tempo. Segundo ponto, vamos ler todos juntos? Nós possuímos a força e a fraqueza. Isso aí. Aí, terceiro, último, já vai ler. Todo mundo junto. Forte é fazer com que fraco seja. Versículo 6, 7. Vamos ler. Todo mundo junto, 6, 7. Para que concordiamente uma voz glorifiqueis-se a Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, acolhei-vos uns aos outros, como também Cristo nos acolheu para glória de Deus. Nós era muito fraco diante de pecado. Por isso Jesus Cristo era forte. E ele mais queria glorificar Deus
junto conosco. Irmãos, todo com meu respeito, tá? Aqui tem equipe de coral, né? Coral. Vocês acham que todo mundo canta bem? Acho que canta bem, tá? Canta bem, tá? Mas, aí eu quase que pisei na bola. Mas, pessoal, tem pessoa que ainda é muito assim, novato, não é assim? Que precisa ser treinado. Eu não é pessoal, né? Acho que tem algumas pessoas que não gostaram lá, mas não vou olhar lá, eu vou falar aqui. Mas, pessoal, conhece alguém que sabe cantar, com isso o pessoal começa a aprender a cantar. Aí o quê? Glorificar a Deus junto. Por isso futebol, essa Copa é uma guerra. Por que futebol? Com futebol o povo brasileiro, todo mundo fica louco, enlouquecido pela essa Copa. Sabe por quê? Bola, futebol, só precisa de uma bola, coisa redonda. Eu lembro quando a gente não tinha bola, quando era criança, até a gente fazia um papelão, amassava e jogava bola. Então, não precisa nada para jogar bola. Realmente, futebol é o quê? Tem que mostrar seu condicionamento, talento, só. E outras coisas você tem que ter equipamento, mesmo que você sabe fazer bem, se não tiver equipamento, você não faz. Agora, joga futebol, qual é o equipamento? Chuteira? Chuteira de Nike. Se você não usa chuteira de Nike, você joga mal? Que nada, pessoal. Vai lá, na roça da favela, pessoas jogam futebol sem sapato, sem chuteira, pessoal. E bate bola mesmo. É coisa mínima. Mas outros esportes não é assim. Cada técnica, entendeu? Mas o futebol não é assim. Futebol é quase curu, pessoal. E vai jogar. Futebol não pergunta. Você é branco, preto, amarelo, não pergunta. Sabe jogar bem? Então entra. É assim, pessoal. Ah, você é de onde? Você é de região sul, norte? Não importa, pessoal. É jogo. Futebol é assim, porque todo mundo pode jogar. Imagina, até eu jogava. Ninguém acredita. Puxa, a Coreia perdeu porque não me chamou técnico. Quase que eu jurei por Deus, não vou jurar. Mas eu sou, acho que melhor que esse técnico. Esse técnico é cabeça dura mesmo, esse cara. Eu posso falar que eu joguei mais com estrangeiro do que ele. Porque eu joguei só com brasileiro aqui. Não é assim? Eu acho que eu sou um dos coreanos que jogou mais futebol com brasileiros. Concorda comigo? Porque eu vivo no Brasil. Eu joguei mais com brasileiro do que qualquer jogador de futebol da Coreia. Pode me subestimar? Não pode. Não é assim? Brasileiros sabem jogar. Por quê? A gente já, criança, já sambava, samba. Não é assim? Tem, todo jeitinho, como dançar com a bola. Não é assim? Qual que tem sonho de criança, de favela, crianças? Quero me virar o quê? Jogador de futebol. Aí muda a vida toda. Isso é só sonho. Coreia não. Coreia tem muitos jovens, pensa o quê? Ah, eu quero ser advogado, eu quero ser doutor. Não, brasileiro não. Eu quero ser futebol, eu quero jogar futebol, eu quero jogar futebol. Acabou. Como que vai ser esse jogo? Não, uma vez a gente pensou assim, não ia ser todo mundo. Até Carlos pensou que ele ia ser jogador quando era criança. Pô, pior que seu pai fala, porque ah, você vai ser grande jogador. Porque todo pai fala assim. Irmãos, mas mais importante é quando Neymar que fez gol ou não, a gente fala assim, Brasil venceu. Não é assim? Mas o outro não. Outro jogo geralmente fala assim: ah, tênis, a Federer ganhou campeão. Não é assim? Nadal. Aqui não. Não, ninguém fala assim, jogou futebol, fala assim, Neymar ganhou o jogo. Não fala assim. Fala o quê? Brasil ganhou. Aí você fala que como se fosse você que ganhou. É assim. Verdadeira força é o quê?
por causa daquela pessoa, aquele grupo tudo vai glorificar a Deus. Igreja é assim, povo de Deus é assim. Por causa de algumas pessoas. Ah, irmãos, se você não gostou de mensagem, mas ainda bem que vocês vieram, hoje vai ter feijoada. Duas famílias, família de Davi e Aline, família de Fernando, Fernanda e Domingos, é isso mesmo, né? E ainda contratou uma moça, Ivanete. Vai ter feijoada. Uma das melhores feijoadas do Perdizes, é a Igreja Água Viva. Não acredita? Experimenta e depois fala. Mas essas duas famílias aqui faz almoço. E todo mundo fica feliz. Por causa de uma família, a igreja toda pode ser usada para a glória de Deus. Por causa de um grupo de senhoras, irmãs. Por causa dos jovens que vão para a missão e alguém acompanha. Isso quer dizer o quê? A igreja do Senhor Jesus Cristo, Água Viva, que está fazendo a missão. Lembra bem. Ninguém vai falar assim. Hoje, a igreja Água Viva adorou. Vai falar que pastor Samuel, Aline e Mateus adorou. Eu não sei, Mateus, quando eu fico na frente, sempre falo assim, será que Mateus, ele tem som ou não? Eu sempre pergunto. Hoje eu não ouvi. Alguém ouviu? Mas a gente fala que ele adorou. Porque ele tem expressão, né? Ele adora assim. Mas está louvando ou não? Mas, irmãos, a igreja toda adorou a Deus. Amém? Terminando a palavra de Deus. Aqui. Eu vou chamar aqui pastor Samuel aqui na frente. Com o microfone, vem aqui na frente. Pastor Samuel. Eu vou mostrar que ele também sabe falar português. Somente a força pode proteger, guardar aquilo que é precioso em nós. Se nós somos fracos, não poderemos guardar aquilo que é precioso através de Deus em nossa vida. E a verdadeira força é a coragem para dar continuidade àquilo que você está fazendo. Em nossa vida, em alguns momentos, alcançamos um certo sucesso. Mas isso não é o fim de todas as coisas. E há momentos em nossa vida, quando vivemos, também falimos, também quebramos, também perdemos. E não é isso que vai também acabar e terminar a nossa vida. O mais importante é, será que eu vou conseguir prosseguir com tudo isso? Se eu desejo prosseguir, devo ter a coragem. Eu fiquei muito decepcionado com o futebol coreano nessa Copa. Sim, o futebol, as pessoas podem perder o jogo. É assim que saem os campeões com as vitórias. Mas eu olhava no olhar desses jogadores e eu não via coragem nos seus olhos. E também observei no olho do técnico, não havia coragem nos olhos do seu técnico.
찬양을 못해도 좋습니다. Sim, vocês podem errar no louvor. 잘하면 더 좋죠. Sim, é bom que vocês façam o melhor possível. 그러나 이 자리에 설 수 있는 용기. Mas a coragem de vocês estar em pé aqui na frente. 내가 싫어하는 사람이 나하고 싸운 사람이 그 앞에 앉아 있는데도 설 수 있는 용기. O poder, a força de, a coragem de poder estar em pé aqui na frente, mesmo sabendo que a pessoa que está ali na sua frente não gosta de você. 저 사람하고 지금 내가 문제가 있는데 그러나 이 속에서 하나님 앞에 예배를 드릴 수 있는 용기. A coragem de poder cultuar mesmo tendo conflito com alguém que está aqui dentro. 물건을 하나도 못 팔고 장사가 안 되는데 그래도 나는 오늘도 또 그 장소로 일터로 나가겠다는 용기. A coragem de saber de voltar ao lugar do trabalho mesmo sabendo que você não consegue vender nada e aparecer lá no nesse dia. 그 용기가 제일 중요. Essa coragem é a coisa mais importante que devemos ter. Que é isso é a força. Como os irmãos pretendem viver durante mais uma semana? Você vai voltar para a mesma situação. Sim, a economia pode piorar, irmãos. A situação pode piorar também. 많은 사람들이 포기할 것입니다. Muitas pessoas vão desistir nesse caminho. 그러나 우리는 계속한다는 용기를 갖고 돌아가야. Mas nós temos que voltar com a coragem de que nós vamos continuar. 자녀가 아무리 문제를 일으켜도 Por mais que seus filhos criem problemas na tua vida. 그 자녀를 지킬 수 있는 용기가 필요합니다. Temos que ter a coragem de continuar a cuidar desses filhos. 이 남편이 하나님을 몰라도 Por mais que esse marido não conheça nada. 그 남편을 위해서 기도할 수 있는 계속 기도할 수 있는 용기가 필요합니다. A coragem para fazer com que orar por ele para que conheça a Deus. 사람들이 나를 이해를 못 하고 정말 사람들이 오해를 해도 내가 하나님 앞에서 계속 할 수 있는 용기가 필요해. Por mais que as pessoas não compreendam e não me entendam, a coragem de fazer com que essas pessoas conheçam a Deus. 이건 별로 좋은 예는 아니지만 한국의 유행가가 있습니다. Acredito que esse não seja o melhor dos exemplos, mas vou passar como uma ilustração. Tem uma música mundana lá na Coreia. 내가 너를 모르는데 네가 나를 알. Como eu não conheço você, como você vai me conhecer? Eu não é pessoa. Você sabia que meu irmão morreu assim? Como que nasceu essa igreja? Quantas convites eu recebia para outras igrejas? A coragem para continuar. Depois do culto comeremos de uma bela feijoada, irmãos. 하나님의 영적 말씀도 먹고. Nós nos alimentamos da palavra de Deus. 육신적 음식도 먹고. E também nos alimentaremos daquilo que é carnal. 힘을 내기 위한 거죠. Tudo isso para adquirirmos forças. 그래서 힘으로 세상으로 나가는 거예요. E com essa força iremos para o mundo. 가정으로 가는 거예요. Iremos para a nossa família. 일터로 가는 거예요. Iremos para o nosso 학교로 trabalho. 학교로 가는 거예요. Para as nossas escolas. 나보다 연약한 사람을 돌봐주는. Para poder cuidar daqueles que são mais fracos do que eu. 의사가 누가 의사예요? Quem é o médico, irmãos? 그 분야에 강한 사람이에요. É aquele que conhece bem e é forte naquela área, naquele tipo de tratamento. 저는 환자예요. 저는 약해요. Eu sou fraco, eu sou um paciente. 그 사람이 나를 지켜줘야 돼요. Ele que tem que me proteger. 그런데 그 사람이 약한 부분이 있어요. Mas ele possui também algumas fraquezas. 그 사람은 머리를 자를지 몰라요. Essa pessoa não sabe cortar cabelo. 내가 그 사람 머리를 잘라줄 수 있어요. Então eu posso cortar o cabelo dele.
그건 내가 할 수 있어요. E assim, isso eu posso fazer. 아, 나는 할 수 있는 게 아무것도 없어요. Você pode dizer, não tenho nada, não consigo fazer nada. 그런 거는 없어요. Não existe isso, irmãos. 우리 속에는 강함과 약함이 항상 동시에 존재합니다. Porque nós possuímos ao mesmo tempo aquilo que é forte e aquilo que é fraco em nós. 자기가 강하다고 그렇게 생각하지 마세요. Não pense que você também é muito forte. 뭐가 교만인지 알아요? 아, 이 사람은 진짜 교만하다. Sabe o que é a soberba? Dizer, essa pessoa realmente é soberba? 진짜 교만한 사람은 방심하는 사람이에요. A pessoa verdadeiramente soberba é aquela pessoa que vacila. 자기한테는 그 일이 안 일어날 것처럼 말하는 사람이 가장 교만한 사람. A pessoa que fala, a pessoa soberba é aquela que fala e diz como se aquilo não fosse nunca acontecer na tua vida. Essa é a pessoa mais como soberba. É a pessoa que vacila. Mas aquela pessoa que consegue dar continuidade. 성공도 했고 실패도 했고 실패하고 또 성공하고 그래도 계속할 수 있는 그 사람. A pessoa que teve sucesso, que vacilou, que perdeu, que teve sucesso, essa pessoa que mesmo assim consegue dar a continuidade. Essa pessoa é a pessoa que nós chamamos de pessoa forte. E é por isso que nós devemos ser fortes. A nossa igreja tem que ser forte. E ao final do texto de hoje diz: se nós realmente somos fortes, adoraremos a Deus com todas as nações. Aqui temos reunido todas as nações. 여러분, 언젠가 마셀로가 이스라엘로 선교사로 간다면은 얼마나 기쁘겠어요. Imagine, irmãos, então um dia o nosso irmão Marcelo diz: eu quero ser missionário em Israel. Como será de grande alegria para nós? Porque ele é judeu. O mais forte, ele consegue cuidar dos fracos. Vamos orar. Oremos.